Programa Giro da Baixada, da TV Unisantos, canal 12 da NET, 40.1 Digital. Tenho o enorme prazer de entrevistar o deputado federal Vinícius Carvalho. Hoje aqui, rodando, caminhando pela Baixada Santista. Deputado, muito obrigado por nos atender, para a gente poder falar um pouquinho, prestar contas do seu mandato aqui para todos nós que acompanham e ficam ligadinhos na TV Unisantos. Olha, Caio, eu agradeço muito a oportunidade a todos os amigos do programa Giro da Baixada para podermos estar aqui falando e trazendo ao conhecimento das pessoas a nossa atuação. Porque no momento que nós vivemos, é muito importante que as pessoas saibam o que um parlamentar federal está fazendo pelo Brasil, pelo Estado de São Paulo e pela região da Baixada Santista. Eu agradeço muito a oportunidade. Eu acho que é inevitável a gente comentar da parte da saúde. O deputado destinou mais de 100 milhões de reais praticamente para a saúde. Fala um pouquinho qual a importância do deputado destinar esse montante de recurso público, né, do seu recurso para a saúde, tendo em vista que a gente hoje passa por um período super difícil. É, a questão das nossas emendas parlamentares, em que o parlamentar, como eu, deputado federal, nós temos a possibilidade de apresentar ao orçamento da União a indicação dos lugares que nós queremos colocar uma parte do recurso. Por quê? Porque é uma forma de nós encaminharmos ao governo os lugares que nós entendemos e conhecemos por estar atuando que existe uma necessidade. Então, esses mais de 110 milhões de reais que nós já trouxemos desde 2015 até o dia de hoje para a saúde é para poder auxiliar as prefeituras municipais no que diz respeito às suas necessidades. A prefeitura muitas vezes recebe recurso para a saúde do governo federal, do governo estadual e tem seus recursos próprios que muitas vezes não é o suficiente para determinado tipo de ação. Por isso que o prefeito, num relacionamento próximo, ou vereador, né, que é uma liderança local, com relacionamento próximo com um deputado federal, como o Vinícius Carvalho, esse que está aqui falando, diz que precisa de um recurso específico para aquisição de um tomógrafo, aquisição de um equipamento coronário, fazer uma reforma de uma UBS, enfim. É desta maneira que nós ajudamos nesta parte de emenda. Nós temos um fato muito interessante para poder dizer, nós conseguimos, via governo federal, um terreno próprio lá na cidade de Marília, da União, terreno da União, para a construção do prédio próprio da Faculdade Estadual de Medicina de Marília. Uma faculdade que existe há 54 anos e paga aluguel. Então, por ação nossa, junto à Diretoria-Geral da Faculdade de Medicina de Marília, pela nossa atuação na região, já que eu tenho um escritório em Bauru, nós fizemos isso, conseguimos o terreno e já aprovamos também junto ao Plano Plurianual, ao PPA da União, um envio de recurso federal na ordem de mais de 60 milhões de reais no orçamento já sancionado pelo presidente para podermos construir esse prédio próprio da Faculdade de Medicina de Marília, que vai inclusive criar um ambulatório para atender 1.500 pessoas por dia. Lá em cima, uma região de 62 municípios, um alcance habitacional, ou populacional, melhor dizendo. Uma região ali muito, muito grande. Muito pungente. Quase 1.200.000 pessoas, Caio. Essa é a nossa atuação na área da saúde. Quais os projetos que o deputado defende? Lógico, aqui ficou bem nítido e claro da questão da saúde, importantíssima, do que você comentou lá na cidade de Marília. Mais algum projeto, mais alguma causa específica do deputado? Nós temos atuação nessa parte de resgate da cidadania, a parte social. É a nossa identidade, uma das nossas identidades, embora eu seja advogado, especialista em direito do consumidor. Aqui na nossa região, por exemplo, nós temos atuado muito dentro da questão do esporte aqui na região. Por quê? Quando você traz para uma região como essa a prática de esporte, nós estamos possibilitando para a juventude também uma outra forma de abordagem para que ela saia da ociosidade e saia daquele momento que ela possa se envolver com aquilo que não presta, para poder não destruir as suas vidas com um desvio do seu caminho. Deputado, para a gente poder finalizar,
suas redes sociais. Quem quiser conhecer mais ainda o trabalho do deputado, fica à vontade. Muito obrigado pela entrevista, acho que foi bem esclarecedor e pode ter certeza, na próxima oportunidade, a gente vai trazer o deputado de novo para falar ainda mais dos projetos da atuação, principalmente aqui na nossa região. Sem dúvida, eu quero agradecer, Caio, essa oportunidade. O tempo passa muito rápido, mas uma forma do amigo e da amiga conhecerem a atuação deste amigo, Vinícius Carvalho, que está como deputado federal pelo estado de São Paulo, não obstante eu ter sido também, ter tido o privilégio de ser deputado federal pelo estado do Rio de Janeiro, né, no meu primeiro mandato, e agora dois mandatos pelo estado de São Paulo. A pessoa pode conhecer o nosso trabalho através das minhas redes sociais, tanto o Facebook quanto o Instagram, que são os mais comuns. A pessoa pode acessar Vinícius Carvalho Oficial, Vinícius Carvalho Oficial, e ali a pessoa acompanha o nosso trabalho para ver se tudo isso que nós estamos falando aqui no vídeo condiz com aquilo que ela vai ver e vai conhecer sobre a nossa atuação parlamentar em Brasília e também no estado de São Paulo. Muito obrigado pelo privilégio e a oportunidade de estarmos juntos. Obrigado, deputado. Um abraço. Quem um abraço, viu? Gente. Até mais. Giro da Baixada, da TV Unisantos, canal 12 da NET, 40.1 Digital, hoje entrevistando a cantora Marisa Mel. Marisa, muito obrigado por nos receber, da gente poder contar um pouquinho da tua história, falar da tua trajetória. Eu já começo, lógico, perguntando aonde surgiu essa questão artística. Veio de família, isso é um dom que você descobriu algum tempo atrás, como é que foi isso? Conta pra gente. Eu que agradeço, né, a oportunidade de estar aqui, falando um pouquinho de mim. E, então, eu tenho uma veia artística, né, porque meu pai era músico, né, já falecido, mas meu pai tocava música portuguesa e não era desenvolvido. Só tocava, acompanhava todas as cantoras e cantores portugueses aqui que vinham para o Brasil, que estavam aqui no Brasil, tocava em restaurantes e tudo. Então eu cresci já vendo isso, né. O meu irmão aprendeu a tocar também, meu irmão é mais velho que eu, e também começou a trabalhar com isso, né? E eu sempre gostei de cantar, mas meu pai, na verdade meu pai não me incentivava muito não, ele botava muita fé em mim, sabe? Assim, nunca teve aquele incentivo de me levar, como eu chamo os pais, né? Que levam seu programa, sabe? Não, meu pai nunca, mas era... Pela época, um pouco de ignorância mesmo, né, que a pessoa... Meu pai, tadinho, ele era muito humilde, sabe? Então... E aí você começou a cantar que estilo de música? Tem um estilo específico? Ou você... Ah, eu comecei com MPB, tá? Comecei com MPB e gostava muito de cantar samba, porque eu morava pertinho da Vai-Vai, tinha muitos amigos, minha prima, e começamos aí pro palco da Vai-Vai. No meu salão, eu tinha um salão de beleza, com cabeleireira também, e ia minhas amigas, meus amigos no sábado à tarde tocar cavaquinho, cantar, e meu salão era uma festa. Nem se importava para fazer... Trabalhava pouco, cantava mais. Nem se importava para fazer cabelo, agora dava para cantar. E aí a gente, disso começou a minha vontade mesmo de ser cantora, mas também ainda nunca me animei para ir no programa de calor, eu ia atrás, eu corria atrás dos sonhos, nada. Através de um amigo meu que me levou numa casa uma vez, eu dei uma canja, na verdade o responsável por eu ter virado uma cantora profissional, né, profissional da noite, foi o dono da primeira casa que eu trabalhei, porque ele pôs fé em mim
Eu falei pra ele, não, gostou. Ele me convidou pra cantar na casa, eu falei, eu não sou cantora. Ele falou, não, como não é? Lógico que você é. Vai fazer um repertório e... Isso em São Paulo. Lá em São Paulo. Falou, você vai cantar, quem vai te acompanhar, um grande músico, José Domingos, José Pedro, que tocavam na casa, e de lá eu comecei a formar um repertório de uma casa, comecei a ser convidada para cantar em outra, em outra, em outra. E me diz uma coisa, a gente está acompanhando, fala um pouquinho como é que chegou a questão do The Voice, a gente sabe que você está participando, né, e como é que foi, a gente estava comentando aqui nos bastidores, você comentou que foi algo assim inesperado, mas na verdade, explica pra gente melhor como é que foi. Ah, então, eu comento quando veio esse negócio do The Voice Mais, um monte de amigos colocou no Facebook, me inscrevi no The Voice. E eu apoiei. Isso nessa edição, né? Nessa edição, porque essa foi a primeira. A primeira do The Voice Mais. Aí eu falei, pô, que legal, muito legal, parabéns, né? Aí eu comecei a pensar, poxa, por que não, né? Eu deveria me inscrever também. Comecei a fazer realmente a minha inscrição. Mas quando chegou na metade, eu pensei, melhor, eu não vou não. Pô, não, não gosto desse negócio de ser julgada, esse negócio de... Ah, nunca, sempre tive... Nunca gostei de cantar, nem no karaokê. As pessoas ficaram me analisando. Mas passou dois dias, chegou uma carta, um e-mail da Globo para minha filha dizendo que eu estava no The Voice. Minha filha falou, mãe, você está no The Voice. Eu falei, eu não estou, não sei porque eu não me inscrevi. Ela falou, mas eu te inscrevi, só que eu te inscrevi em 2018. Que coisa. E aí veio o convite. E como é que é lá? Como é que foi a tua chegada? Você de fato hoje tem outro pensamento, está sendo uma escola, como é que é ali? Tem coisas ali que você está conseguindo absorver da tua carreira? Olha, já é uma grande vitória ter chegado lá, porque eu vou te dizer, são muitos inscritos, muitos mesmo, inclusive todos aqueles que eu vi que se inscreveram no Nervões não foram chamados. Tá. E lá você tem cantado MPB, então, como é que funciona? Então, tudo começou assim, né? Eles pedem para você mandar um vídeo, né? Para um vídeo para mostrar melhor o que você sabe fazer. E eu mandei um vídeo exatamente cantando uma música da Alcione, foi A Estranha Loucura, né? E eles abraçaram, disseram que eu mandei outros também, outros que eu queria também cantar, mais que esse, na verdade, porque eu tenho músicas da Alcione que eu gosto de cantar mais, mas eu não quis mandar outro cara, que era até para não queimar a música. Tá. Mas aí eles gostaram, e não é essa que você vai fazer, é essa que você vai fazer. Eu dei sorte que eu subi no palco e que a cadeira virou, que na verdade só tinha duas cadeiras para virar. E a Ludmilla virou, porque os outros já estavam completos, né? E virou. E aí fui pro Tiratema, passei, e agora vou pro top dos tops, né? E a gente vai estar na torcida aqui com toda certeza. Marisa, acho que para a gente poder finalizar, não vou deixar de pedir uma palhinha de alguma música aí que você queira, ou mesmo alguma da Alcione. E agradecer mais uma vez a oportunidade, todos que possam acompanhar. Que você também, se tiver, obviamente tenha suas redes sociais, fale um pouquinho quem quiser te acompanhar, te contratar, enfim, como é que faz a oportunidade da produção. Sim, eu tô como Marisa Mel The Voice, tá? Tanto no Instagram como no Facebook. E tem meu telefone de contato, é claro, né? Que é o 011-99633-2767. Legal. E se Deus quiser, quando essa pandemia acabar, né? Voltar com tudo, né? O que a gente pretende, né? E uma palhinha, a música? Uma palhinha, capela mesmo? Pode ser, vamos lá. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu tenho uma música que me acompanha há muitos anos. E tinha uma senhorinha que morava perto da minha casa e dizia assim pra mim, nunca deixe de cantar essa música. Essa música é o seu patuá, é o seu momento da sorte. E eu sou muito devota da Nossa Senhora Aparecida. E todos os shows que eu faço, o pessoal que me conhece, que sabe do meu repertório, me pedem para cantar. E eu não tive a oportunidade de cantar essa música no The Voice, eu amo cantar essa música. E ela me faz muito bem. E o que eu peço de coração é que a Virgem Maria possa realmente abençoar esse nosso Brasil, que está sofrendo tanto, tanto, com essa pandemia, com tantas mortes, com tantas perdas. E é tudo que a gente pede para ela, é que ela nos proteja, nos abençoe, tá? Ave Maria, Maria,
dos seus andores, larari, rogai por nós, os pecadores, abençoai essa terra morena, seus rios, seus campos e as noites serenas, abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam as matas. Ave Maria, Margaride, cremos em vós, Lararide, Virgem Maria, rogai por nós. Ouvi as preces, murmúrios de luz, que aos céus acendem, ao vento conduz. Conduz a voz, Virgem Maria, rogai por nós. Rogai por nós. Oh, que delícia! Obrigado pelo carinho. Sucesso lá no The Voice, obviamente também em tudo que você colocar as mãos, viu? Muito obrigada. Um abraço, fique com Deus. Obrigada. Pois é. O programa Giro da Baixada, da TV Unisantos, canal 12 da NET, 40.1 Digital, tem o enorme prazer hoje de entrevistar Paulo Roberto Gomes Mansur, ou, para quem queira, muito conhecido a nível nacional e, lógico, muito mais ainda na nossa região, Beto Mansur, empresário, vereador, foi prefeito de Santos, conhece Brasília como poucos, deputado de vários mandatos. Beto, muito obrigado pela oportunidade da gente poder esclarecer e discutir com você, com tanta experiência, o que vem achando do Brasil no momento que vivemos, de como você, obviamente, mesmo à distância, pode, de fato, contribuir. Primeiramente, então, muito obrigado e por atender aqui o programa Giro da Baixada. Caio, um grande abraço a você e a todos os amigos que nos acompanham nas redes sociais e, fundamentalmente, na tua rede, no teu programa. Para mim é um prazer muito grande. Durante a tua vida pública, eu acho que é difícil, né? Mas existe alguma obra pública, alguma emenda, logicamente, que depois se tornou algo de fato concreto? Eu vi alguma declaração sua no final do seu mandato, que você liga para o Michel Temer e pede uma determinada quantia para ajudar aqui a região, a cidade de Santos. Tem como o Beto falar de alguma obra, de algo específico que lhe dá orgulho, fala, poxa, eu consegui isso com muita dificuldade, tive que me desfazer com muita gente. Tem algo assim que você queira mensurar? Alguma obra, uma ou duas, enfim? Ah, eu fiz muita coisa, né? Eu até postei, porque eu recebi uma foto de um amigo nosso que hoje está administrando aqui toda a parte da Orla da Praia, porque acabaram roubando uma placa aqui quando eu inaugurei a ciclovia. Tem uma placa de bronze ali do lado da fonte luminosa. E eu tenho neto, eu tenho 4 netos já, mas 2 netos meus vão fazer agora esse mês 4 anos de idade. E outro dia eu peguei um neto meu para ir fotografar ali no pier de pesca, que o pier de pesca fui eu que construí quando era prefeito. E eu tirei uma foto com um neto. Aí uma semana depois eu quis levar o outro neto, tinha sumido a placa. Aí eu liguei para a prefeitura e falei, pô, mas o que que aconteceu? Não, Beto, nós estamos reformando a placa. E eu vi também essa placa faltando da ciclovia. E essa placa, alguém roubou essa placa. Bom, aí me mandou o Beze, que trabalha na prefeitura, me mandou uma foto, eu na inauguração da ciclovia, até postei no meu Instagram, na minha página do Instagram. Então, o que eu quero te dizer é que eu construí desde a ciclovia da praia ao pier, eu fiz mais de, por volta, nós fizemos 2.000 intervenções na cidade de Santos durante o período meu de mandato de 8 anos. É difícil eu te falar qual é a obra mais importante. Todas as obras são importantes. Certeza. O que eu te digo é que eu mencionei, que você comentou, é que no final do meu mandato, aí eu arrumei 100 milhões de reais
que eu pedi, tinha insistido com o Michel, e o Michel chegou para mim no final do mandato, eu até já tinha perdido a eleição, mas eu estava cumprindo de outubro até fevereiro, você cumpriu o término do seu mandato. Aí ele perguntou, Beto, vê lá o que precisa em Santos, que é a tua terra, a tua cidade. Aí eu liguei para o Paulinho Alexandre, que era o prefeito, falei, qual é a obra que você mais precisa para resolver a cidade? Não pede pouco, pede bastante, porque o Michel me prometeu que ia liberar um dinheiro. Aí ele falou, ah, Beto, eu preciso terminar aquela obra do Tancredo Neves. Tancredo Neves 3, que está muito amarrado, a gente vai precisar de uns 100 milhões de reais. Aí eu falei, tá bom. Aí eu voltei no Michel, falei, Michel, eu já achei a obra. Qual é? Não, é uma obra em São Vicente, que Santos administra por causa da Coab, que precisa de 100 milhões. Aí ele falou, pô, 100 milhões? Eu falei, é, 100 milhões. Aí ele me arrumou o dinheiro, foi autorizado no último dia do mandato dele, foi dezembro de 2018, foi liberado o dinheiro. Aí assumiu o Bolsonaro, que fez uma onda para liberar, etc. Aí a deputada da cidade hoje, a Rosana Vale, trabalhou junto ao Bolsonaro para poder liberar essa obra, esse dinheiro. Recurso. E agora o recurso está andando. Não, Beto, eu não posso chegar para você, ó, essa obra que eu arrumei é importante. Todas as obras são importantes. Acho que quando se asfalta a rua de alguém, com certeza, muitas vezes alaga a terra, a casa de uma pessoa, muitas vezes a pessoa é pobre, não tem condições. E essa obra foi importante para ele e é importante para a gente. Beto, nossa última pergunta. Eu queria deixar claro aqui, lógico, a gente acabou comentando das posições do nosso governador aqui do estado de São Paulo, ora a gente ouve aí no horário do almoço, o horário que de fato ocorre as coletivas, uma declaração, à noite a gente ouve outra declaração totalmente contra. Na tua opinião, como a gente equaliza um problema grave de saúde pública e um problema grave de economia? Tem como fechar essa conta? Fecha? Como que você acha que essa balança deve, de fato, acontecer? Porque a gente vê, de um lado, um presidente da República enfatizando que o país, obviamente, já está quebrado, mas que as pessoas precisam trabalhar, não dá para ficar comércio fechado. Enfim, por outro lado, a gente vê o governador decretando lockdown e pedindo para que as pessoas se preservem, porque os leitos de hospitais já não aguentam mais, estão colapsados. Como equalizar isso, Beto? Eu acho hoje que não tem saída se a gente não fizer lockdown. Eu moro de frente para a praia, aqui em Santos. Eu fico deprimido de ver aquela praia sem ninguém. Ali, lógico, você tem gente andando no calçadão e tal. Infelizmente, aquela praia que eu corri muito na minha vida, fiz muita atividade física ali, totalmente sem ninguém. Eu passo nas ruas, no comércio, fechado. Eu, que sou uma pessoa que fui sempre uma pessoa ligada no trabalho, fico muito desapontado. Mas o que eu quero te dizer, e eu sou uma pessoa que tenho relação com muita gente, os hospitais, hoje, não importa se você tem dinheiro no banco ou não, se você é rico ou pobre, se atente para tudo isso, porque não tem vaga na UTI, nem para rico, nem para pobre, entendeu? As pessoas estão morrendo porque não tem vaga em UTI. Então, me preocupa muito esse momento. Eu acho que o Dória, ele não está errado de trabalhar nesse lockdown, porque a gente não tem solução. Se a gente hoje não tomar muito cuidado, usar máscara, não se cuidar, você vai pegar Covid e não tem lugar para te atender. Então, pelo menos essas duas semanas aí, esses 15 dias, vamos nos preservar ao máximo, para a gente ver se diminui essa taxa de mortalidade no Brasil. E
a gente tem que estar trabalhando. Agora o governo tomou pé da situação, o governo federal, para poder comprar com rapidez essas vacinas. A gente está comprando aí, fechou o contrato, recebi informação agora, fechou o contrato com a Pfizer, com a Janssen, o Butantan está trabalhando 24 horas, os 7 dias da semana, então a gente vai ter vacina, porque não tem outra solução. Com a vacina, os índices de mortalidade e de hospitalização estão caindo na União Europeia, no Reino Unido, e principalmente estão caindo nos Estados Unidos, que teve muita morte. Então, vamos nos preservar durante esse período, mas a gente tem que continuar com esse lockdown aí, com esse isolamento social durante essas duas semanas. Beto, obrigado pela entrevista, da gente poder bater um papo aqui para o programa Giro da Baixada, da TV Unisantos. Para a gente é um grande prazer contar um pouquinho aí com a tua experiência, com a tua vivência, e logicamente trazer aqui para a população da Baixada Santista todas as informações aí quentinhas, logicamente, de quem conviveu e tem conhecimento da parte política. Muito obrigado e a gente está à disposição. Um grande abraço a todos vocês, para mim é sempre um prazer grande participar com vocês, a hora que vocês acharem conveniente, pode me ligar, às vezes a gente tem uma informação aqui e ali. Só um detalhe, semana passada eu estive com o Bolsonaro em São Simão, que é uma cidade divisa de Goiás com Minas Gerais, que a Rumo, que opera aqui no Porto de Santos, inaugurou lá um terminal. E a gente estava batendo um papo e eu vi todos os ministros sem máscara. E eu falei para o Bolsonaro, falei, pelo amor de Deus, você tem que dar um exemplo. Usa máscara. Vamos ver se ele vai usar. Abraço a vocês. Obrigado. Fica com Deus. É.